Você que é usuário de iPhone, provavelmente já se deparou com esse problema que eu estou tendo alguma vez na sua vida, que ele trava na tela da maçã. Você simplesmente liga o aparelho, só que ele trava aqui, ou então que o iPhone fica inativo. Então, nesse vídeo, para solucionar esse problema de uma forma rápida, vou ensinar vocês a tirar esse problema de letra. E é bem simples. Eu estou dando de exemplo aqui com o iPhone 6S, mas calma lá que eu vou mostrar como que funciona nos outros também. O que que acontece? Primeiramente, uma explicação. Isso muito provavelmente vai ser problema de software. Se for de hardware, você tá meio ferrado, né? Porque eu não vou poder te ajudar. Mas se for de software, assim, bug que deu no software, geralmente também quando a Apple faz aquelas atualizações que tem aqueles problemas, né? Normalmente nos primeiros, como por exemplo, iOS 12, 12.1, iOS 13, 13.1, no começo pode acontecer esses bugs de software, ou então alguma restauração de sistema que você fez que deu erro no meio, ou sei lá, você tirou o cabo, não deu certo. O mesmo vale para atualizações, né? Como eu disse. Mas se for erro de hardware, meu amigo, daí você vai ter que levar lá na Apple para resolver. Esse iPhone 6S aqui é problema de software. Eu já fiz uma vez, na verdade, já fiz várias vezes em outros modelos. Não sei porque que eu não tinha feito vídeo antes. E esse método resolve rapidinho. O que vocês vão fazer? Basicamente, reinstalar o firmware para que ele rode de acordo, como se fosse uma restauração mesmo. Para isso, você vai ter que ter o cabinho USB, o cabo Lightning. Aqui, seu iPhone também vai ter que ter um pouco de bateria, então você pode deixar ele carregando. Se ele tá travando na tela da maçã, você coloca ele no carregador ou no notebook, computador mesmo, e deixa lá por um tempinho, porque esse procedimento vamos precisar de bateria, beleza? Ó, ele até desligou aqui. O que que acontece? Daí quando você liga, segura, ele simplesmente trava aqui. Muito chato, mas é fácil de resolver. Então, deixa seu iPhone carregando e vamos para o computador agora, beleza? Beleza, é só você ter um computador com o iTunes instalado. Já pluguei ele aqui no cabo USB. E agora a gente precisa entrar no modo de recuperação. Como eu disse, cada iPhone é de um jeito. A Apple é chata, em vez de padronizar isso, né? Não, eu vou estar dando um exemplo. O exemplo que eu estou aqui é do iPhone 6S, mas serve também para o 6, 5S, 4S. Esse é o mais comum, que você tem que segurar o botão Home e o botão liga e desliga aqui de bloquear o aparelho também por 10 segundos, beleza? Então, vamos fazer, tem que ser simultâneo na mesma hora. Aí, ele vai dar essa piscadinha e vai reconhecer lá no iTunes. Bom, começando com os exemplos aqui, primeiramente para você fazer do iPhone 8 até o 10S Max, contando iPhone 10R, iPhone 10, você precisa dar um toquinho no botão de volume para cima, depois um toquinho no botão de volume para baixo e segurar o botão liga e desliga na lateral direita, até ele aparecer o símbolo do iTunes, como eu disse. Agora no iPhone 7 e 7 Plus, basta pressionar a tecla de diminuir volume e o botão liga e desliga por 10 segundos, só que diferente do outro, esse daí você tem que apertar junto e na mesma hora. Agora, nos iPhones mais antigos, desde o 2G até o 6S e 6S Plus, o procedimento é ainda mais simples. Basta manter o botão Home e o de liga e desliga pressionados simultaneamente também 10 segundos até o celular reiniciar sozinho e aparecer a telinha do iTunes. Beleza, ó, agora a gente vê que o iPhone permaneceu desligado, coisa que antigamente a gente não conseguia nem desligar o aparelho e ele ficava naquele loop infinito. Daí, o que que a gente faz? Conecta o cabo ali e depois que o iPhone tiver desligado, você pluga o cabo e segura o botão Home com o iTunes aberto no seu computador, beleza? Beleza, ó. Continua segurando até dar esse barulhinho e aparecer essa tela. Daí vocês podem soltar. E agora a gente vai para a parte do computador, beleza? Depois, agora a gente clica aqui em restaurar. Vai aparecer essa tela, né? O mesmo vale para o iPhone inativo. Agora a gente vai estar trocando o firmware. Olha lá. Restaurar e atualizar. Não tem muito segredo. É um problema chato. E daí, ó, ele vai baixar aqui o iOS 13.1.3, que tem correções e melhorias para o iPhone. Daí você dá seguinte e ele vai ficar baixando ali em segundo plano, ó, dá aceitar. Pronto. Daí você acha que não aconteceu nada, mas vocês veem aqui que tem a bolinha girando que ele tá baixando a atualização, no caso o firmware. Ó, vai demorar 41 minutos, daí vocês deixem. Pode deixar o processo, não mexe no iPhone, de boa, e depois quando terminar a gente volta, beleza?
Beleza, pessoal, o processo foi concluído e deu certo. Olha só, quando a gente vê no iPhone, ele já está restaurando, atualizando o seu firmware. Só que uma coisa importante que eu esqueci de dizer, mas não é em todo caso que vai acontecer, não. Pode ser que esse modo de recuperação fique apenas por 30 ou 15 minutos. No meu caso, não foi. Mas se o de vocês for, vai estar aparecendo ali no canto o tanto de tempo que o iPhone vai demorar, como nessa imagem aí, beleza? Daí, o que que vocês vão ter que fazer? Basta refazer o processo novamente, porque o iPhone vai desconectar, sair do modo de recuperação. Daí você faz aquele processo novamente, faz o hard reset, segura o botão home e o botão ali do canto, e depois vai entrar nessa tela. Daí você não vai precisar fazer mais nenhum download, já que o seu firmware vai estar baixado. Ó, o firmware tá aqui, iTunes Software Updates. Mas só para concluir o vídeo, ó, já tá terminando. Quando ele acabar o procedimento, eu volto só para comprovar aqui para vocês que deu certo, tá? Verdade, esqueci de falar isso, ó, pessoal. Vai cair nessa tela, provavelmente, bloqueio de ativação, mas daí vocês já sabem, né? Basta entrar com a sua conta aí do iTunes, confirmar, mensagem é. A Apple tem bastante burocracia nessa parte, já que ela também preza bastante por segurança. Mas depois que fizer isso, daí já vai estar certo. Beleza, então, pessoal, o final dessa operação foi concluído com sucesso. O iPhone já está funcionando bonitinho aqui e ali na tela do computador mostra algumas informações que ele foi atualizado. Olha só, o iPhone 6S foi para o iOS 13.1.3, mas lógico que ele vai para o último iOS disponível com o seu dispositivo. Por exemplo, se você pega o iPhone 5S, muito provavelmente ele vai para o iOS 12 e por aí vai, né? Mas então é isso, o vídeo foi improvisado, mas foi de coração, deu um trabalhinho aí para fazer. Não esquece de deixar seu like aí no final, beleza? Se inscreve no canal também. Se ainda não está inscrito, marca o sininho e todas aquelas coisas que vocês já sabem, beleza? Então é nóis, abraços, até a próxima, valeu e fui!